quando penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos, queridas filhas, que a paz do Senhor esteja com você. É terça-feira e toda terça-feira nós rezamos o Senhor das Santas Chagas. Pelas Santas Chagas de Jesus, curai, Senhor, as de nossas almas. Curai, Senhor, os doentes, curai, Senhor, aqueles que mais precisam, e cuidai dos cuidadores. Redundância, né? Mas é, olhai com carinho aqueles que se consomem cuidando dos doentes. Hoje, terça-feira, rezando pelos doentes, com os doentes, pelas Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, quero saudar a todos que estão me acompanhando em plena novena de Santa Luzia, quinto dia. Saudar a você que me acompanha pela Rádio Evangelizar AM 1060 FM 90,9, AM 1430, Deus em primeiro lugar 99,5. Quero saudar a você que me acompanha pelas Rádios Irmãs, cujos nomes cito neste momento. Saudar a você que está assistindo. Opa! Você que está acompanhando pela TV Evangelizar, Parabólica Digital, pelas RTVs e pelas plataformas digitais. Filhos queridos, povo amado, vamos juntos rezar. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor das Santas Chagas, recorremos a Ti suplicando, eterno Pai, amado Pai, querido Paizinho do céu, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as chagas de nossa alma, as chagas do nosso corpo, as chagas da nossa sociedade. Quero pedir hoje, de modo muito particular, Senhor, pelo nosso Papa Francisco, nosso querido Papa, que está em Mianmar, ele que com coragem profética tem tocado em assuntos proibidos, proibidos porque não querem ouvir a verdade. Proteja o Senhor, proteja o Senhor. Guarde-o, Senhor, livre-o de todo mal. Paizinho do céu, nós nos colocamos em oração pelos doentes. Diga à pessoa que está doente na sua casa, diga. Diga à pessoa que está doente, diga. Qual é o nome da pessoa agora? Intercessores, vem comigo, por favor. E vamos rezar pelos doentes. Aqueles que não estão com o diagnóstico certo. Hoje é o nono dia de uma novena que estamos pedindo pelas Santas Chagas de Jesus. Curai as doenças ocultas. Aquela que o diagnóstico não chega, que o médico não acerta, que o remédio não faz efeito. Senhor Deus de misericórdia, olhai por esses doentes. Senhor, nós te pedimos e clamamos por essas pessoas que se recomendaram às nossas orações. Aquelas pessoas que ligaram ou estão ligando e pedindo e deixando os nomes.
Senhor Deus, eu rezo pelas pessoas que estão num tratamento de leucemia, um tratamento de câncer. Eu peço, Senhor, por aqueles que estão fazendo quimioterapia. Senhor Deus, eu também peço por aqueles que estão numa batalha espiritual, numa batalha emocional, buscando mudar, tentando mudar. Senhor Deus, eu quero te pedir, amado Deus. Ontem, uma mãe desesperada pedindo pelo filho que está na casa de recuperação, que já fugiu, que insistiram para que voltasse e retornou. Senhor, eu quero pedir por aqueles que estão doentes na questão financeira, pelo desemprego, Senhor. O desemprego, Senhor. E eu queria que você colocasse. É teu filho, é tua esposa, é teu marido, é tua filha que não consegue emprego. É uma doença social que reflete, que bate dentro da sua casa. Senhor das Santas Chagas, ajude essa pessoa a não perder a fé, a esperança. Ajude essa pessoa. Eu te peço, Senhor, tenha misericórdia de tantos nãos recebidos. Ontem eu meditava como deveria ser digno para um pai poder chamar o filho e dizer: vamos tomar um lanche junto. Como seria de um pai poder chegar para a filha e falar: vamos passear, e ter dinheiro para poder pagar um sorvete, poder pagar um lanche, poder um dia no mês que seja sair com a família com dignidade, poder comer, tomar um lanche fora, comer uma pipoca e assistir um cinema. Você vai dizer: isso, ontem eu fiquei pensando isso. Que orgulho para o pai, que satisfação para a mãe. E aqui não é questão de poder consumir, é de poder ter dignidade. Poder ter dignidade, no sentido assim: eu posso oferecer isso para o meu filho, eu posso oferecer isso para a minha filha. Senhor Deus, olhai, olhai com misericórdia, Senhor. Tende misericórdia do teu povo que sofre, na saúde, na questão financeira. Ajude, Senhor. Ajude, Senhor. Uma gota do teu sangue me cura. Uma gota do teu sangue liberta. Uma gota do teu sangue transforma. Eu vou para o intervalo. Eu volto já, volte comigo. É rápido o intervalo. Voltamos já. Queridos filhos e amado povo de Deus, você sabe que, presta atenção um pouquinho, ei equipe, ei. Semana passada, nós tocamos no assunto, no Rede Vida Evangeliza, do desemprego. E foi muito grande a repercussão. Ontem à noite eu acabei de falar isso. Eu estava pensando, meditando, refletindo. E de fato, você entende o que um pai de família, uma mãe gostaria? É algo impressionante. Por quê? Impressionante porque você acha que a pessoa ela quer luxo. Claro, todo mundo quer algo melhor. Mas não é isso. É um pai de família, uma mãe, querer poder dizer para o filho: vamos num parque, ter dinheiro para ir e dinheiro para pagar uma pipoca,
Vamos na semana, se não uma vez por mês, vamos tomar um lanche com dignidade, sentar numa mesinha. E o pai ter esse orgulho de poder oferecer para o filho um lanche, um hambúrguer. Não sei se você compreende que isso fere, porque isso vai criando no pai, na mãe, nos trabalhadores, uma sensação de subclasse. Eu sou subhumano. Eu não sou igual aos outros, eu sou menos. Claro que não é assim. Mas no fundo você consegue perceber. Às vezes um pai, uma mãe, vê seus filhos e querer poder oferecer de tomar um sorvete. Isso ontem me doeu, olhando. E por isso, quarta-feira agora, nós vamos tratar sobre isso. A oração, Senhor, abra as portas de um emprego. A oração é essa. Eu ia parar, mas vou continuar. E quero que você, se tem alguém que está desempregado, alguém que está numa crise, eu quero que você pegue carteira de trabalho, que você pegue e reze comigo. Mas essa é a temática, sabe? A dignidade que é tirada dos desempregados. A autoestima. Me diga qual pai que não quer chegar em casa e de repente para o filho poder trazer uma coisinha. Porque criança é assim, trouxe uma coisinha para mim? Oxe, gente, eu era assim. E às vezes o pai não ter. A mãe não ter. Você vai dizer, padre, mas o senhor está comparando muito na questão econômica. É, filho. Mas está faltando o básico. Eu vejo às vezes certas reportagens que me causam desinquietação, uma inquietação tão grande. Roubar merenda, roubar remédio, desvio de merenda escolar. Você percebe um processo de desumanização, de criminalidade. É uma coisa assim, ondiosa, hedionda, perdão, essa era a palavra que me via, odiosa e hedionda. É isso que eu queria refletir com você, é isso que eu rezei hoje de manhã e chamei você a rezar. A dignidade, até não é o orgulho no sentido negativo, a satisfação de um pai e de uma mãe. Senhor, ajude-nos a construir um Brasil que devolva isso a todos os pais e mães. Eu fico pensando às vezes naqueles meninos, meninas, e são muitos, viu? Que vê o coleguinha e pensa teu filho, tua filha, e quem nunca passou por isso, de ver o outro levar uma merenda, um tênis sempre bom e outro chinelo de dedo. E às vezes pegar um pão, se tiver, velho, com doce de abóbora, com pão. Pensa nas pessoas que às vezes estão com a marmita. Gente, às vezes nós vivemos um mundo irreal. Nós vivemos um mundo irreal, graças a Deus. Só que nós não podemos cair nisso. Quem trabalha tem muitas condições. Porque faça chuva, faça sol, final do mês, cai. Então você lida com o que tem. E quem não tem? E quem não tem? Queria que você refletisse um pouco e agradecesse e valorizasse o que você tem na mesa. Não caia no mundo irreal, não, gente. No mundo das novelas, não caia no mundo norte-americano, não. Naquele mundo onde as coisas são perfeitas. Muita gente está me escutando agora e terei que levantar a mão para o céu. Porque nunca sentiu o que é fome,
nunca sentiu que é privação. E se sentiu privação, era pouca coisa. Aqui eu quero lembrar do seu Bigode. Ele não deve estar me escutando. Um motorista que estava comigo no carro, dizendo que os irmãos e na região, por falta de comida, as crianças ficavam cegas. É um desabafo? Não, não é um desabafo, é uma reflexão que eu quero fazer com você. Você valoriza o que tem? Você valoriza o que tem? E última, e prometo, chega de sermão. Você entende o que foi o evangelho de domingo? Que eu até brincava do fotógrafo que dizia que as regras de Deus são claras. Não vou pro inferno não, Deus. O senhor falou que era assim, eu fiz. Não tem outras regras. Estive nu, me destes de vestir ou não? Tive fome, me destes de comer ou não? Estava doente, me ajudaste ou não? Você sabe, e eu ainda brincava, se você é uma ovelha ou um cabrito, você já sabe. Escuta esse testemunho. Oi, Padre Reginaldo, a sua bênção. Deus abençoe. Aqui quem fala é Maria Gilda, da cidade de Jandira, São Paulo. E quero dizer que eu fiz a lição de casa que o senhor pediu do dia 31 do 10. É sobre as qualidades de Jesus. Ah. Eu encontrei várias qualidades em Jesus, mas quero aqui deixar o que eu consegui escrever. Vai, vai. Jesus é o Pai das misericórdias, o Pai das luzes, o manso e humilde, o Salvador, o misericordioso, o compassivo, o justo, o amoroso, o Altíssimo, o divisor de águas, o Rei dos Reis, o Médico dos Médicos, o Senhor dos Senhores, ele é a luz do mundo. Padre Reginaldo, são várias as qualidades de Jesus. Que lindo! Mas aqui quero deixar esses que eu anotei. Um grande abraço e fique com Deus. Gilda, da cidade de Jandira, São Paulo. Escuto pelos aplicativos e pela rádio 9 de julho. E pela TV Evangelizar. Um grande abraço. Gilda, que maravilha! E olha, para quem está acompanhando pelo rádio, pela TV, no dia 30 de julho, de fato, eu peguei meu diário espiritual, por isso que é bom ter diário. E olha, já temos o de 2018, viu? Eu falei, até abri aqui, ó, escrevi. O sacristão está mostrando aqui, ó. Qualidades de Jesus, e pus uma interrogação. Eu pus humildade e convidei as pessoas a acharem 10 qualidades de Jesus que você percebe a partir das Sagradas Escrituras e que seria uma proposta a ser seguida. Parabéns, Gilda de Jandira, que acompanha pelos aplicativos, que acompanha pela Rádio 9 de Julho. Parabéns mesmo. Pato, você não atendeu ninguém. Paciência, atendo depois. Todo dia tem programa. Mas eu volto já com a leitura orante da Palavra de Deus. Queridos filhos e filhas, nós vamos para a leitura orante. Mas parabéns, viu, Gilda? Gilda, Maria Gilda de Jandira, que levou a sério a proposta que foi achar as qualidades da pessoa de Jesus Cristo, as virtudes. E assim a gente vai tendo claro. A partir de saber como Jesus era, temos maior propriedade de fazer como ele fazia. Você compreende? Quanto mais conhecemos, mais identificação nós temos. É natural isso. Então, aprofundar sobre a vida de Jesus
É um pré-requisito do discipulado. Vai lá, faz isso. Eu vou para a leitura orante e hoje, ontem que confusão, hein? Eita! 1 Pedro, capítulo 3, versículo 8. Ontem foi impressionante, mas faz parte, programa ao vivo é assim, você confunde, mas hoje está certo. É 1 Pedro, capítulo 3, do versículo 8 a 18. E você, como que você sente a palavra de Deus? Hoje eu partilhei muito das minhas reflexões de ontem, de hoje de manhã. Você, a palavra de Deus, quando bate num dia, numa hora que você estava assim, precisado, numa hora em que você estava atenta, a palavra de Deus tocou. Pega o telefone, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 2. Olha, eu vou dizer para você, não importa se foi de agora, foi de do ano passado, dê o seu retorno. Eu vou direto à palavra de Deus, Bíblia aberta, cartilha de oração. Aleluia, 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 pois o verbo se fez carne. 1 Pedro, capítulo 3, de 8 a 12. E quem acolheu o verbo de Deus, filho se tornou. Diz Pedro, toca o sino, sacristão. Finalmente, que todos vocês tenham o mesmo modo. O modo, eita, eu não tinha lido a palavra antes, hein, gente? Não tinha. Aqui era leitor orante e hoje não. E olha que linha condutora no Espírito Santo. Finalmente, que todos vocês tenham o mesmo modo de pensar e de sentir. Amem uns aos outros. E sejam educados e humildes uns com os outros. Não paguem o mal com o mal, nem a ofensa com a ofensa. Pelo contrário, paguem a ofensa com uma bênção. Porque quando Deus o chamou, ele prometeu dar uma bênção a vocês. Como dizem as Sagradas Escrituras, quem quiser gozar a vida e ter dias felizes, não fale coisas más e não conte mentiras. Afasta-te do mal e faz o bem. Procure a paz e faça tudo para alcançá-la. Pois o Senhor olha com atenção as pessoas honestas e ouve os seus pedidos. Porém, é contra quem faz o mal. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vou até deixar essa última parte da escritura para depois. Para amanhã. Porque eu quero ficar aqui nesses princípios importantíssimos. Olha o conselho. Olha a admoestação, olha a exortação que Pedro faz. Faz a todos os cristãos e a mim a você. Primeiro, numa comunidade. Bom, eu nem vou falar em família, né? Família é pressuposto. Família é o lugar onde isso deveria ser uma realidade constante. Mas numa comunidade, numa paróquia, numa pastoral, num movimento, tenham o mesmo modo de pensar e sentir. O mesmo modo de pensar e sentir. Alguém poderia dizer, mas isso é uniformidade? Não. Por favor, nós temos uma referência aqui, né? O mesmo modo de pensar e sentir de quem?
Jesus Cristo. O mesmo modo de pensar e sentir de Jesus Cristo. E é claro que o Espírito Santo suscita em cada um, a partir do mesmo modo de pensar e sentir, carismas diferenciados. Mas a pergunta que eu faço: os seus sentimentos, o seu pensar é de Cristo? Ei, o seu pensar, o seu agir é de Cristo? Vamos ver. Primeiro, amem uns aos outros. Faça um exame de consciência. Você se deixa mover pela decisão de amar? Eu não falei sentimento. A decisão de amar. Você é uma pessoa educada? Isso mesmo, educada. Você é uma pessoa que diz obrigado, por favor, bom dia, boa tarde? Ou você e eu somos uma pessoa snob? Passa, não cumprimenta. Às vezes a pessoa está do teu lado e você não reconhece. Ser educado dentro de casa, ou é no grito, se achando que tem todo o direito? Me traz uma água. Cadê a toalha? Essa comida não presta. A casa está suja. Você é uma pessoa que agradece? Você é uma pessoa que reconhece? Eu volto já. Você acha que terminou? Inocente, coitado. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, alguém disse aqui perto de mim, mas pedir a toalha é normal. Sim, mas você agradece? Não, gente, oh, São Pedro está falando uma coisa, seja educado. Estou falando sério, educação. Segundo, humildade. Terceiro, né? Não é terceiro. Gente, são coisas tão pequenas. Mas você sabe que são essas pequenas coisas que são os detalhes. É o tempero da comida. É o tempero do casamento. Você vai sentir se está faltando ingrediente na comida na hora de comer. Vixe, está salgada, está insossa, está faltando alguma coisa. E no bolo esqueci o fermento. Batumou. Alguém... Se você deixar esses ingredientes, por isso que eu quero deixar a outra parte, que é um texto mais clássico, para amanhã. Então vamos retomar. Pessoal do Face, me ajuda, você que está em casa. Indica para alguém, à noite, acompanhar isso aqui. São dicas de felicidade. Dicas de felicidade. Repito. Você sempre, mas como é que eu faço? Eu não sei fazer. Ora, a palavra de Deus nos dá ali, ó, na bucha, na lata, meu filho. Primeiro, ter o mesmo modo de pensar e agir de Jesus Cristo. Segundo, amem uns aos outros. Terceiro, seja uma pessoa educada. Não trate os outros no casco. Não trate os outros no veneno da língua.
seja uma pessoa humilde. Humildade que não é fingimento. Humildade que é valorizar o que o outro tem de bom. Humildade de saber que você pode ajudar e pode ser ajudado. Não pague o mal com o mal. É outra dica. Não pague o mal com o mal. Alguém te fez mal, não retribua na mesma moeda. Nem ofensa com ofensa. Fulano me pisou, se espere. Tua hora vai chegar, minha filha. Fulano te fez uma malcriação, te pego na esquina. O mundo dá volta. Você ainda vai passar por mim. Isso é ofensa por ofensa, mal com mal. Olha o que diz, ofensa com bênção. Você quer saber de uma coisa? É impressionante. Olha, para pensar. Me vem uma iluminação agora. Se você, eu estou aqui, alguém me fez um mal, e eu canalizo o mal e passo o mal para os outros, então o mal tomou conta de mim. Claro. Se eu recebo o mal e passo, eu assimilo, eu me encho do mal. Porque eu preciso estar forte do mal para passar o mal. Atenção. Alguém me fez o mal. Tá. Eu me encho de bênção e dou a bênção aos outros. O mal teve poder em mim? Não. Ele veio. Mas eu me enchi de Deus. Por isso, ofensa com a bênção. Olha que impressionante. Senão eu sou catalisador do mal e transmissor do mal. Eu posso ter sido alvo do mal, mas eu catalizo a bênção e dou a bênção. É um segredo da felicidade. Você vai dizer, mas por que o senhor diz isso? Pedro, quem quiser gozar a vida e ter dias felizes, haja assim. Palavra do Senhor, graças a Deus. É, meu filho, eu vou ver o pessoal lá do Face enquanto eu vou atendendo. Gonçalina, que a paz de Jesus esteja com você. Seja bem-vinda. Amém, Padre. A sua bênção. Deus abençoe. De onde você, a senhora fala, dona Gonçalina? De Cuiabá, Mato Grosso. Cuiabá? Olha que coisa boa. E me escuta como ali, minha filha? Olha, eu de manhã eu te escuto na rádio difusora, 2 horas, porque aqui é diferença de 1 hora, e eu pego o texto da Santa Chaga no aplicativo, no celular, e depois que acaba o texto, eu ligo a televisão, escuto o senhor de novo, o mesmo programa do... e às 5 horas da tarde na difusora de novo. Eita, então... Eu quero mandar um abraço, toque o sino sacristão, pela rádio difusora Bom Jesus, que é da Arquidiocese de Cuiabá, não é? A rádio difusora. Meu abraço ao padre Alessandro, ao arcebispo Milton Antônio dos Santos e também à TV Irmã, TV Brasil Oeste, canal 8 e 21 a cabo. Então, meu abraço ao povo querido de Cuiabá. Antes era com dificuldade, agora... São inúmeros as formas de poder acompanhar. Pois não, Gonçalina? Diga lá, filha. Olha, padre, eu tenho muita coisa para dizer, mas eu não vou poder falar tudo. Eu faço uma caminhada com Santa Luzia, está fazendo 13 anos, é 30 dias, e eu levo ela de casa em casa, posa na sua casa, faço o terço, o evangelho, e venho embora amanhã e eu pego na sua casa e levo para outra casa. Só que, assim, é 13 anos eu dando murro no ponta de faca. É muita gente contra. Hoje eu estou tendo dificuldade, até mesmo assim, para o senhor pôr seu nome lá na caixinha para me levar.
Aí tem aquelas pessoas do bairro vizinho que levam, porque do próprio a comunidade, só teve 9 casas esse ano. Entendi. O meu pároco não é muito de ouvir as pessoas, é meio diretão assim, não sei como que é, e eu rezo por ele. Deixa eu ver se eu entendi. É Santa Luzia mesmo? Isso, Santa Luzia. Olha, parabéns. E da onde que brotou no seu coração essa atitude de 13 anos? Olha, Frei, essa atitude, eu conheci Jesus na Igreja Imaculada Conceição, pela minha mãe. Certo. E lá eles faziam a caminhada, era muito bonito a caminhada, assim, a mesma coisa com a Imaculada. Aí, como aqui era Santa Luzia, a minha filha falou, mãe, a senhora deveria fundar aqui, aqui não tem nada, mãe, na nossa igreja. E a minha mãe, que hoje eu lutei de baixo, me Sim. ajudou muito, faz, minha filha, faz para Santa Luzia. E nisso, tenho os 13 anos. Nossa! Hoje não tenho mais a minha mãe faleceu. Meus sentimentos, mas que atitude bonita, filha. Que atitude bonita. Eu não vou mentir pro senhor. Foi Santa Luzia que permitiu que eu falasse, porque há muito dia eu quero falar. Sim. Eu quero te pedir uma ajuda. E o que eu faço? Eu estou com vontade de desistir, porque é muita coisa contra. E eu fazia uma comida para me dar para o povo. A comunidade não aceita, tem que vender. E minha criação foi outra, é dano que se recebe. Filha, deixa eu entender. Deus colocou no seu coração, parabéns por levar à frente isso. Hoje, a comunidade, a senhora é da comunidade Santa Luzia, isso? Santa Luzia. Tá. E aí, pelo que eu entendi, a comunidade assumiu essa caminhada com a senhora, isso? Um pouco só. Todos não apoiam, não. Tá, mas nem... Filha, nem Jesus agradou a todos. Se a gente eu sei disso. Se até a gente... ainda vai enfrentar. Se a gente for esperar todo mundo, a gente não faz nada. Eu gosto... Sim. Dom Pedro Fedalto me ensinou uma coisa. Obrigado, senhor, pelas críticas das obras feitas. Filha, mas e o padre? A senhora não consegue conversar com o padre? Olha, eu consegui falar para ele por telefone que eu queria um trido nesse ano, que faltou casa. Aí só que a coordenadora levou para ele de outra forma, que eu queria o trido, mas com o padre de outra paróquia, eu não queria eles. Aí me queimou, mas não foi isso que eu queria. Eu queria eles mesmo. Entendi. Aí ele foi assim um pouco meio toradão comigo. Agora eu estou aí entre a cruz e a espada, eu não sei o que, que eu faço. Eu tenho e até que ir hoje eu não tenho resposta. Eu tenho que ir para o intervalo, eu falo com a senhora em particular. Fica na linha, eu vou falar com a senhora agora, só um minutinho. Eu vou para o intervalo e eu volto já, gente. Queridos filhos e filhas, eu falava com a Gonçalina, falei em off com ela, de Cuiabá. Meu abraço à Rádio Difusora Bom Jesus, AM630. Padre Alessandro, meu abraço. Barros, ao Arcebispo Dom Antônio dos Santos, Milton. Meu abraço à Rádio Difusora, que é nossa rádio irmã e transmite a programação e toda a programação da Rádio Evangelizar. E meu abraço à TV Irmã, TV Brasil Oeste, canal 8, 21 a cabo. Filhos e filhas, eu disse para ela, o que eu te falei em particular, falei, mas de modo geral, mesmo nesse caso, volte a um diálogo com o sacerdote. Eu quero lembrar hoje, daqui a pouco, às 11h15, vai uma música animada aí, sacristão. 11h15, nós vamos para o nono dia do novenário. Amanhã, quarta-feira, Mariana. Ei, povo de Deus, toca o sino. Quero convidar às 16h30, amanhã, quarta-feira, Mariana. Às 15h30, Rede Vida Evangeliza. E à noite, nós estaremos às 20h30 com Olívia Ferreira. E nós vamos falar sobre a graça do emprego, como eu disse. Os que vierem amanhã, têm o maior prazer de dar uma medalhinha de Nossa Senhora das Graças.
tanto às 3h30 quanto às 8h30, Rede Vida Evangeliza. Quinta-feira, Eucarística. Espero você às 18h, adoração às 19h, missa às 20h. Lembrando, querido povo de Deus, que nós estamos nos preparando para dia 12, dia de Nossa Senhora de Guadalupe, dia 16, missa por um Natal solidário, não esqueça. Lembrando, querido povo de Deus, você pode se programar para estar comigo na Grécia e na Turquia, nos Caminhos de Paulo. Nós passaremos por Atenas, estaremos em Hidra, Poros, Egina. Quem está pela televisão está vendo algumas imagens dos Caminhos de Paulo e Éfeso, casa de Nossa Senhora. Depois Istambul, na Basílica de Santa Sofia, será em setembro de 2018. Você pode já garantir sua presença entrando no site ou ligando 041-3221-6040, 3221-6021. Você pode parcelar. Hoje, aniversário da rádio, Rádio Barreto FM, 87,9, Bento Fernandes, Rio Grande do Norte. Filhos queridos, hoje, dia de Santa Catarina de Laboré, a que viu Nossa Senhora das Graças ontem. Mais uma vez, nossa oração pelo Papa que está no Extremo Oriente, em Mianmar, e a semana inteira estará nessa região de maioria budista, hinduísta, muçulmanos, judeus, batistas, anglicanos, a minoria da minoria, católico. Uma viagem literalmente missionária. Filhos queridos, povo amado, Santa Luzia, rogai por nós. Santa Luzia, protege os meus olhos, para que eu veja. Ó Santa Luzia, que preferistes deixar que vossos olhos fossem vazados e arrancados antes de negar a fé. Ó Santa Luzia, cuja dor dos olhos vazados não foi maior do que negar a fé em Jesus Cristo. E Deus, com milagre extraordinário, devolveu olhos sãos e perfeitos para recompensar vossa virtude da fé. Santa Luzia, protetora, eu recorro a vós. Coloque as mãos nos olhos. Coloque a mão nos olhos. Coloque as mãos nos olhos. Santa Luzia, protegei os meus olhos. Santa Luzia, protegei os meus olhos. Santa Luzia, protegei os meus olhos. Santa Luzia, interceda a Deus para curar os meus olhos e preservá-los de todo mal. Conservai a luz dos meus olhos, para que eu possa ver a beleza da criação, o colorido das flores, o sorriso das crianças. Mas acima de tudo, Santa Luzia, seguindo o teu exemplo, conservai os olhos da minha alma na fé, pelos quais, pela fé, com a alma iluminada, eu possa ver a Deus. Santa Luzia, iluminai a minha alma. Santa Luzia, iluminai a minha alma. E vamos concluir com essa frase orante que nos diz muito. Santa Luzia, protegei os meus olhos e conservai minha fé. Santa Luzia, protegei os meus olhos, conservai minha fé. Santa Luzia, protegei os meus olhos, conservai minha fé. Ó Deus, de infinita bondade e compaixão, abençoai. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai, Senhor, aqueles que mais precisam, os doentes, os cuidadores. Ó Deus de misericórdia, dai força àqueles que estão fracos, ânimo aos desesperados, a cura aos doentes. Pelos méritos das santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai,
Filho e Espírito Santo. Antes de eu me despedir, você lembra que eu falei ontem? Você que é um associado afetivo, se torne efetivo. Se um dia entrou em contato com a obra e por algum motivo se desligou, volte para cá e vamos juntos. Porque evangelizar é preciso. Sem o teu amor, sem a tua mão.